vamos começar o programa Sábado das Artes da Academia de Letras da Bahia. Hoje, com muita alegria, convidando Viga Gordilho, uma artista baiana nascida com Maria Virgínia Gordilho Martins. Martins já é casada. Viga tem um currículo profícuo de atividades, estudos, pesquisas, muita titulação e muita realização, muita produção. A gente tem honra de ter uma baiana com tanta criatividade e uma visão linda, porque ela é a Bahia passada, a Bahia presente e a Bahia futura, eu sinto. Viga iniciou seus estudos na Escola de Belas Artes da UFBA, da Universidade Federal da Bahia, onde obteve a graduação e continuou fazendo mestrado. Depois ela fez doutorado, pós-doutorado em outras alhures. E ela vai falar um pouco sobre isso, sobre como essa sua parte de formação, antes da gente falar dela como artista, porque Viga concilia a sua atividade, seu estudo e seu interesse, tanto acadêmico quanto criativo e artístico. É uma das pessoas que mais bem equilibra essas duas áreas de ensino acadêmico e pesquisa com produção artística e criatividade. Então, eu queria que ela falasse um pouco agora sobre a formação dela. É uma alegria também estar com você. A gente fica pensando nos encontros, né, da vida. E eu conheci você novinha na escola de dança, com o Silvio. Eram, assim, referências, né? E agora a gente está aqui conversando, isso dá uma emoção, mas também a gente sente que o tempo passa, né? Que o tempo passa, mas é bacana, a gente está aí na melhor idade, né? Eu sempre fui muito, muito curiosa, né? Eu sempre dizia que eu queria ser cientista. Minha mãe, você vai fazer arquitetura, meus irmãos são todos arquitetos, minha família. Dizia, não, você é cientista, eu gosto de planta, de bicho, de terra, de pedra. E sempre fui muito curiosa. Então, quando eu fiquei muitos anos dando aula em escolas particulares e públicas, implantei o ensino de educação artística aqui na Bahia com outra artista, Maria Daí. Ela chegou num ano, nós éramos colegas, no outro ano ela já me convidou. E aí eu fiquei 17 anos no Colégio Marista. Mas eu sabia que meu caminho era a universidade. Então, fiz graduação, depois fiz mestrado, trabalhei muito com a cultura indígena. E hoje parece que o mundo começa a perceber, né? Eu fazia isso na década de 90. Fui para o ministro, na época, o Renato, me convidou para mostrar as pesquisas em Brasília, no MEC. Foram, assim, momentos muito importantes da minha vida profissional. Depois eu quis fazer USP, porque nós não tínhamos doutorado ainda aqui de artes, hoje nós já temos. E eu fiz fazer USP porque eu tinha uma admiração por alguns artistas de São Paulo, a Regina Silveira. Eu falei, gente, vão ser meus professores, né? Artistas que eu acompanhava, a trajetória. Fiz USP, o doutorado. E durante o doutorado, a vida acadêmica tem essas coisas maravilhosas, né? Para quem pesquisa, quem trabalha, que é criar parcerias e bolsas. E aí eu concorri a algumas bolsas de professor visitante, aí morei um tempo na Alemanha, fui para a África duas vezes, fui para a Espanha duas vezes, sempre ligado à universidade. Via universidade. Via, né, toda bolsa CAPES, bolsa sanduíche, eu via universidade. E aí a gente vai criando elos, né, de amizade e parcerias, esses professores vieram, eu fui mais vezes, vivemos assim, fluxo e refluxo, nunca nos desligamos. Eu acabei de chegar da Espanha, né, fui mostrar meus filhos, as universidades por onde eu passei.
Isso que eu queria observar, que eu venho de uma área de uma linguagem que ela, o processo da linguagem da dança é coletivo. A gente, o bailarino, ele não faz um estudo sozinho. O bailarino, ele sempre está trabalhando em grupo, numa sala de aula com muita gente. E o artista visual, em geral, principalmente os tradicionais, né, trabalhavam individualmente, sozinhos. É um processo bem isolado. E, no entanto, o que você está relatando é tão bonito, e a gente vê pelo seu currículo, que a universidade lhe deu um ambiente rico de trocas, de permutas, de convergências e divergências, certamente também, mas dessa convivência que vai enriquecendo, né? Eu gosto muito de trabalho em grupo, trabalho em equipe, e hoje a gente vê que Viga, ela tem exposições e mostras, muitas individuais e muitas coletivas, e muitas com os alunos dela. Ela é curadora de várias mostras dos trabalhos dos seus alunos. E então é muito interessante essa junção da academia com a arte criativa, essas duas coisas. Mas eu conheci Viga fazendo cenografia para dança, porque eu, como centro de dança, daí o primeiro contato que eu tive com ela, há muitos anos, ela era cenógrafa para espetáculos coreográficos. E com isso, ela foi uma das primeiras a começar a evoluir da cenografia para instalações, que foi uma novidade dos anos 70, 80, né? 80. Final dos anos 80. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre isso. É isso. Então, eu fui indo, né? Depois Portugal, enfim. Mas sempre perseguindo os rios, né? Eu sempre digo assim, eu quero um rio perto. Tanto que meu livro tem a capa de um trançado dos rios das margens. E o coletivo, para mim, é muito caro, assim. Porque professor... O que a gente quer numa academia? A gente quer ver profissionais, né? Então eu sempre fui muito exigente, como eles dizem, porque eu digo, oh, vocês vão ser profissionais, então vamos trabalhar profissionalmente. Agora eu estou com a exposição lá na galeria do aluno, todo o processo de uma exposição, desde o projeto tipográfico, a luz, tudo é pensado coletivamente. Quando eu aposentei, em 2020, eu disse que eu não ia mais fazer nada coletivo, mas foi um salvo engano. Disse, ó, tô terminando, agora eu vou fazer minhas coisas sozinha, vou voltar para o ateliê, para minha casa, não quero nada muito grandioso. Que nada. Acho que foi eu que me convenci, mas não consegui. Mas essa turma agora, eu fiz um projeto com eles e conseguimos a pauta da galeria, mas eu disse, tinha uma teórica, se você vai fazer tipografia comigo e você vai assinar. Porque chega um momento que você também quer dar oportunidades, né? Eu sempre fiz isso. Mas agora eu dou uma recuadinha de uma tipografia, agora mais professora que vai fazer. Eu estou aqui do seu lado, mas eu quero que você leve seu nome. A gente não quer mais comigo, né? A gente quer alegria e viver com saúde os anos que nos restam e com compromisso. Então, esses coletivos somam. Eles somam. Primeiro você profissionaliza. Segundo, você troca. Às vezes eu digo, vocês estão pensando que eu estou ensinando alguma coisa, vocês estão me dando aí um banja de conhecimento, porque são pesquisas individuais. Então você vai adentrando ao universo particular de cada um. No final, somatório. Você tem alguém que domina o coreo, né? Uma que pensa a luz. Então, essa soma do trabalho amadurece e se torna profissional. Então, eu sempre fiz minhas individuais, muitas. Mas sempre pensei na universidade como espaço acadêmico profissional.
A gente está ali para colocar artista para sobreviver como artista. Eu dei aulas, mas a vida toda eu produzi arte para sobreviver, para conseguir quando embora. A pessoa não é, ah, ele é talentoso, pensa, não, ele é talentoso e tem um valor. Né? Então, você tem que pensar no custo, que você vai sobreviver disso, vai pagar suas contas. Então, até isso é trabalhado também na universidade. Nós estamos criando profissionais. Eu lembro de o nosso confrade na Academia Juarez Paraíso, muita honra, e ele, desde sempre, ele botava os alunos dele para trabalhar, ele conseguia contratos com a prefeitura para fazer decoração de carnaval. E era um meio de profissionalizar os alunos dele. E também oferecer uma possibilidade de renda. De renda? Eu sou da mesma escola. Trio elétrico foram feitos dentro da escola, Daniela Mercury. Muitas cenografias foram feitas nos pátios, final de semana. E ali estamos jovens, trabalhando, sendo remunerados e aprendendo. Era um laboratório também de materiais. E a cenografia, ela me deu o tempo, ela me deu a ideia do espaço. Né? Tanto que até eu, quando eu trabalho com pintura, saem objetos. Eu não consigo ficar somente numa tela bidimensional. Sempre tem um objeto. Ou ele vem primeiro, ou a pintura vem primeiro. Hoje mesmo eu escrevi um ensaio para um congresso no Ceará, dizendo isso. E parece que os objetos já estão ali, lá dentro, e eles voam no espaço. Eles pedem para ver. Eles que pedem. Né? Eles pedem. Então eu acabo trabalhando também com objetos. Eu acho isso interessante, como, assim como os escritores de romance, quase todos eles relatam que os personagens começam a crescer e tomar vida própria. E eles pedem determinados caminhos que o autor já não tem mais domínio. O processo criativo é assim mesmo. Você sente ele isso. Ele vai te apontando caminhos e às vezes você pensa que é um erro e não é. É uma outra possibilidade. Então, o processo ele é vivo o tempo todo e a arte e vida são inseparáveis. Viga é atualmente professora titular da Escola de Belas Artes da Universidade Federal da Bahia, ensino de técnica de pintura, graves técnicas, e laboratórios de expressão plástica e saberes da arte e educação indígena. Diversos trabalhos de instalação, vindos de sua experiência em trabalho de cenografia, que ela já se referiu. E é interessante porque Viga, ela tem curiosidade e ela é inquieta, uma artista inquieta que está sempre pesquisando. Ela pesquisa linguagens minimalistas, até fotografia também, como um suporte bordado como expressão pictórica, uso de materiais diversos, como aqui nessa maravilha que é a casa ateliê dela. Você encontra folhas, fibras, vidros, cristais, azulejos, cobre, prata, ouro, entre muitos outros. Mas o que mais me encantou foi ver o material que ela guarda de memória da mãe dela, que foi uma influência muito importante no início da carreira dela. Eu queria que ela falasse um pouquinho sobre isso. Mãe, né? Quando a gente tem mãe artista é um privilégio, né? No meu memorial eu até falo isso, que me encantava. Nós tínhamos uma garagem, ela fez o estúdio dela, também era o quarto de costura, e tinha um armário, era um biscoito Ai Moré, não sei se você lembra dessa marca. Que as caixas eram importadas, tinham as figuras lindas, e ela tinha aquelas caixas, muitas. E tinha tesouras, tintas, pincéis, ligas, imagina, eu menina. Quando abri aquele armário, era um mundo para mim, né? Tesouro! Era um tesouro. E eu vi ela, né, trabalhando, ela era pintora, trabalhou com a Anísio Teixeira, estudou muitos anos no Sibirino Vieira, no Mudeiro, no Sofia, ela passava por várias escolas, no Cabula, ensinava o dia inteiro. Nós éramos cinco e nunca deixou de ser presente também. E ela, nós tivemos uma educação assim, muito liberal, tipo assim, se vire, sabe?
principalmente os últimos. Então eu lembro assim, fazendo exame de admissão, o Severino Vieira, ela era a professora da casa. E eu cheguei ali com 11 anos, né? E aí eu disse, e aí mãe? Ela veio até lá em cima, no terceiro andar. Eu falei, você não vai comigo? Ela disse, não. Eu lembro que eu subi com as lágrimas caindo, mas sabia que ela estava certa. Né? E assim eu criei meus filhos também para a vida. Né? Nas dificuldades, nas aventuras, e aprenda com a existência. E ela, eu convivi com tudo isso. Então, quando eu fui fazer vestibular, meu pai queria que eu fizesse arquitetura. E todos fizeram. E minha mãe olhava para mim assim, sabe, os olhos pedindo, lembra Drummond, né? Os olhos pediam, faça arte. Porque ela não pôde fazer, porque na época meu avô não deixou, pela localização da Escola de Belas Artes. Então, ah, Belas Artes fica. Não fez, na época. Então, depois a gente teve esse trânsito, né? Foi para o Museu de Arte Sacra, depois se instalou no Canela. E aí eu olhei para ela assim, havia aquela cumplicidade, ela sabia que eu ia fazer arte. Mas eu não queria ser só artista, eu queria também ser professora. Porque eu penso que é um privilégio, assim. Você conviver com jovens, eu nem sei quantas centenas já passaram por mim. E quando eu vejo eles profissionalmente realizados, eu acho que é a grande alegria de um professor, né? Seja no ensino médio ou depois de muitos anos na universidade. Porque a gente, é um laboratório, a gente experimenta. Eu sempre brinco e digo assim, olha, você não vai construir prédio nem vai operar ninguém. Então você pode tudo. A criatividade não tem limite. É ilimitado. Então, explora o material até ele, você se cansar dele, né? Ele tem todo um potencial. Então, se é uma fibra, desfia, tinge, trança, borda, experimente tudo, até você conseguir sua linguagem. E por muitos anos eu trabalhei com isso. Fui aluna de Rescala, já peguei ele já velhinho, herdei muito experimento dele. Eu achei encantador saber que ela tem. A iniciação dela com um grande pintor nosso, baiano, a Rescala, e herdou algumas tintas deles. E adotei o livro dele por muitos anos, sim. Porque nós não tínhamos muitos livros especialistas ou especializados em pigmentos, corantes. E Rescala, como ele era restaurador também, ele tinha uma pesquisa muito boa. E adotava, e uma vez a viúva veio me agradecer, porque eu sempre indicava para os alunos o livro, né? Ah, eles compravam. E compravam muitos anos, depois a gente foi tendo outros livros, mas sempre eu tenho ele aí. Rescala sempre foi um companheiro e eu sempre fui muito cuidadosa tecnicamente, porque eu aprendi. Então eu sempre fui muito zelosa assim, com o trabalho. Eu experimento, mas com todo cuidado técnico, né? Se a água tem que estar limpa, pH neutro. Então, se os pincéis têm que estar bem lavados, se o suporte não pode ter nenhum fungo, se a tela tem que estar bem espichada, tem que ser uma trama aberta, usar brocha de cobre. Então, eu sou muito cuidadosa na técnica. Por isso que ela é professora de técnica. Porque a gente sabe que está fazendo algo para durar. Não é durar a vida inteira, né? Mas a gente tem esperança que dure pelo menos 50 anos, né? Então, e o interessante é que ela, dominando a linguagem da pintura, de pigmentos, de cores, das tintas, ela, no entanto, experimenta tantos outros materiais. Ela gosta de experimentar. Mas o Fica completou, ano passado, 50 anos de intensa produção como artista, sempre voltada para as raízes afro-indígena luso-brasileira. E agora eu queria que ela falasse mais dela como artista. Qual é a motivação principal sua para você criar? Olha, quando a minha primeira exposição foi interessante, porque eu fiquei 17 anos dando aula de educação artística, né? A lei, eu nunca esqueço o número, a lei 5692, porque foi implantada, nós tínhamos uma disciplina chamada Integração Artística e jogaram a gente na rua, então, em música, dança, teatro, e
E eu tive excelentes professores, né? Marta Sabag. Vítima, Vítima, Poços Neto, imagina, Zélia Bobas, foram nossos professores. Só fera. Todos os meus amigos e colegas. É. Mas quero chamar a atenção que foi instituído no Brasil o ensino de educação artística sem a devida formação nos outros estados do educador artístico. A Bahia foi uma das pioneiras, porque a Bahia, com Edgar Santos, nos anos 50, criou as três escolas de arte e já tinha Centenário Belas Artes. Então tinha quatro escolas de arte, né? Que foi incorporada por Edgar Santos. Então a UFBA tinha quatro escolas de arte, dança, teatro, música e belas artes. Então nós tínhamos professores especializados nessas linguagens. E quando veio essa lei, nós começamos a trabalhar integrando as nossas linguagens. Se bem que, é uma época muito boa, muito produtiva. Não só por causa da lei, por causa do ambiente da UFBA, propiciava, nós frequentávamos, nós, alunos e professores da UFBA, frequentávamos as escolas umas das outras. E seria interessante você contar para a gente qual é o seu processo de trabalho. Porque por mais que se ensine técnicas, cada artista fica desenvolvendo um processo próprio de trabalho. É uma coisa muito pessoal, né? E eu, como você tem várias linhas de trabalho, não sei se são por ciclos ou se simultaneamente você vai pesquisando todos esses materiais e cada material exige uma técnica. Então, seria interessante você contar como é que o seu processo de trabalho no dia a dia. Bom, eu estava falando agora, né, que arte e vida são inseparáveis. Então, quando eu deixei o ensino médio, eu senti muita falta, porque era uma escola, assim, uma casa de educação marista, né? Peguei uma época muito boa. E meus filhos todos estudavam lá. Não são 13, mas uma que eu criei, não são 4. Que eu criei, né? Já tá uma mocinha. E eu queria meio que me despedir dos alunos, sabe? E eu, como é que eu vou deixar aí aquela falta que eu ia sentir e tal? Mas eu sabia que era a minha hora de fazer concurso para a universidade. Aí eu fiz minha primeira individual. Foi quando eu realmente, então eu dediquei essa individual aos meus alunos que não me deixaram parar de sonhar e a meus filhos. Então eu criei um personagem, Fernando Guerreiro fez peça, Vivinha Pedro fez o figurino, a toda a coreografia, criei um personagem que era Maninho, dedicando a meus filhos e as crianças todas, né, e adolescentes. Pintei uma série de obras a óleo e aquarela. Só que o trabalho foi tão interessante que a gente acabou virando uma peça de teatro. Ficamos em Maria Bethânia muito tempo em cartaz. Eu já mexia com cenografia nessa época, então fiz cenografia. Foi um trabalho bacana. Carmen Medic fez a música, musicou meus poemas. Eu escrevi vários poemas. Então essa foi minha individual. Então o que é que me inspirou aquilo ali? Experiência. Então eu sinto que eu sou uma artista, que eu tenho que sentir, né? Eu tenho que pisar no chão. Eu lembro que no mestrado, eu nunca mais tinha voltado ao Recôncavo, e fomos para trabalhar com Dona Cadu, isso nos anos 90. E eu fui para Coqueiros e fiquei um dia, voltei outro dia, comecei a pesquisar o Tauá, foi publicado até em revista internacional, fui para o Instituto de Química, sabe aquela coisa de explorar o material? Aí fui pesquisar essa terra, eu fiquei assim, parece que era uma volta à minha infância, sabe? Aquele lugarzinho, né? Que eu sou do Recôncavo também. E eu lembro que eu, em 24 horas, escrevi um texto para tarde, meu primeiro texto publicado, que aquilo mexeu tanto comigo, sabe? Então eu senti que eu precisava ter experiência, por isso que eu acho que eu sou tão viajante, assim. Eu gosto, todo lugar que eu vou, eu coleto material, eu trabalho com material coletado, né? A África foi assim.
um divisor de águas, assim. Aprendi muitas técnicas na África, quando eu comecei a trabalhar com ondas. Então, assim, conviver, escutar, eu tenho 2, 3 livros que eu falo do que eu escutava, porque eu chamo de escuta sensível. Eles me ensinavam tanto, eu dizia, mas o mundo precisa saber disso. O povo lá do Recôncavo precisa saber que vocês existem, eles nunca vão se encontrar, né? Nunca, tem um oceano entre eles. Tem uma distância imensa. Agora tem essa faculdade ótima, é, que tem vários africanos estudantes lá no Recôncavo. Eu estou orientando que está para chegar também de Angola, de Lagos. Então, eu gosto de escrever porque eu posso juntar essas pessoas e falar da história deles. Eu lembro do Santos Cadafé, quando eu comecei a trabalhar com os bonequinhos de pano, ele era o único artista que trabalhava. Aí eu falei, Santos, eu estou apaixonada, eu fiz esses bonequinhos da África e eu quero fazer trabalhos. Eu criei, acho que foi para a Bienal, aqueles bonequinhos da Minas Histórias. Sim, sim. Eu precisava dizer que aquelas pessoas existiam. Ah, vamos então, filmar depois. Eu recheei os bonequinhos, eu fiz mais de 90 desses. Chamei caixas de afeto. Eu recheei os africanos de panos coloridos e os brasileiros de tecido branco, foi isso. Porque quando eu dava o banho de cera, quando aparecia a estampa, dizia isso foi feito na África, mas eram idênticos. Então, muita gente tem preconceito, chamam de voodoo, de feitiçaria, são ex-votos, é uma forma de agradecer. Então, eu gosto de descobrir a raiz dessa cultura, não estereotipada, folclorizada, mas assim, a essência, sabe? O que é que aquilo me diz? E esses bonequinhos, eles falam de pessoas que eu conheci. Tem uma ali que é seu Manuel, né? Aí Dona Cadu dizia, vai Manuel buscar um peixe para a professora, não vê que ela está com buraco, não tem tamanho na boca do estômago, vai homem. Vixe Maria, parece que vive com a cabeça no céu. Aí eu criei seu Manuel, cabeça do céu. Então essa escuta sensível, essa experiência de sentir a terra e ver uma planta brotar, eu sempre digo, meu Deus, eu queria escutar como é que esse abacate rompe, né? Que deve ser um som incrível. Antes de você entrar na história das plantas, porque ela é uma apaixonada por vegetação, a casa dela é lotada de plantas. Eu queria que ela falasse um pouco das tranças, dos penteados das africanas, que ela aprendeu uma coisa muito interessante. Pesquisando lá em Portugal, na biblioteca, eu fui pesquisar alguns livros angolanos e vi que o trançado, as tranças eram feitas para ser mapas, para poder posicionar onde existia um quilombo. Quer dizer, era uma rota de fuga. E as mulheres trançavam, tipo assim, de uma forma inteligentíssima, porque aquele mapa só era entendido entre eles. Então, eu olhando esses mapas, essas tranças, eu vi que apareciam nervuras de folhas, né? E aí comecei a fazer, isso já foi do meu imaginário. Falei, será que eles observaram essas folhas, né? Viram o mistério dessa ruda e criaram um trançado igual? Mas na verdade é que eram rotas de fuga. E os cabelos eram trançados das mulheres na rua. Então, essas questões que não são ensinadas ou não são ditas, eu gosto. E isso ela transformou, ela tem os desenhos, trabalhos dela lindíssimos com isso. Como você tem essa ligação? Você é uma mulher urbana, internacional, mas a sua ligação com a terra é muito forte, sua ligação com as plantas é muito forte e que se traduz em muitas obras, né? Como essas, por exemplo, aqui, né? Essa caixinha. Não vai ser cristal na casa inteira. Aqui, olha, que lindo. É o pau-brasil, uma folhinha de pau-brasil.
e que ela encastuou, não sei se se fala encastuou, e botou em ouro, deu um banho de ouro. É como se fosse uma joia, né? E o velo para essa coisa assim, essa folha é preciosa, ela deu um nome ao nosso país, né? Então é uma joia. Então essa ideia de trazer a preciosidade é para dar essa ideia mesmo de raridade. E também tem uma reflexão crítica. Algumas pessoas não falam, mas o meu trabalho tem um cunho político muito forte. Porque, na verdade, o ouro também foi retirado do nosso país, né? É como se eu trouxesse ele de volta para uma planta que deu nome ao país. Então, tem uma questão também política aqui que eu gosto muito. E o cristal é sempre para proteção. É como se assim, né? Preservar a floresta, preservar as árvores que são raras, né? Outra coisa que eu queria chamar a atenção. Viga, a gente vê aqui pelo ateliê, casa dela. Tudo dela tem um acabamento super profissional. E os suportes de cada obra dela é muito cuidadoso, muito bem feito, muito pensado, né? Pensado, bem produzido. Olha o eixo, esse eixozinho que suspende, tá vendo? É um eixo de acrílico, porque ele é como se ele nascesse da própria caixa. Mas isso não, eu mandei fazer, eu menti. Eu demoro muito tempo pensando. São detalhes super profissionais. Ela é uma design também, né? Não é só a obra. Deixa eu ver esse bordado aqui, ó. Esse aqui eu tô apaixonada. Olha que coisa mais mimosa, ó. Mas isso é para poder pintar uma obra. Isso eu resolvi bordar. Um estímulo. A partir daqui, ela fez uma obra que está exposta na Canizares. Sobre, em homenagem ao 2 de julho, aos 200 anos da nossa independência, ela chamada cansanção, que é uma planta nossa, da nossa antiga, terra, né? É. Também usado de forma inteligente. A história de Filipa, né? Maria Filipa. Que dizem que ela e a turma das mulheres seduziram os marinheiros inimigos, né? Inimigos portugueses, para darem uma surra de cansanção e tirarem ele. Aí disseram que elas eram bruxas, enquanto eles caíram no mar com a Ortiga, que é crimincha, né? Elas incendiaram os navios. Quer dizer, é como as tranças, né? É de uma inteligência. E se você pensar, é planta. É planta. É. Quer dizer, é o conhecimento da terra mesmo, né? É o que você estava falando, eu sou muito raiz, mas eu sou muito antena. É. Assim, eu lembro quando eu fui coordenadora do programa, ainda era máquina de... Não, vamos informatizar isso aqui. Eu não sabia nada de computação. Vamos informatizar. Conseguimos o computador, um aluno me explicou os primeiros passos, aí a escola começou a se informatizar. Que é uma ferramenta também, né? Ágil. Então eu sou muito... pé no chão, mas eu sou muito antenada, assim. Amplitude do pensamento e das atuações, Viga, são admiráveis. Você veja, a gente acabou de tomar um cafezinho delicioso que ela passou agora pra gente, feito na hora, com sucos, um rocambole, um piumono, um bolo de rolo, tem os três nomes, que ela fez gostoso. Então ela tem um lado dela, mãe, mulher, feminino, mas ela é a mulher do mundo também. Também tem um marido cabeça, que, é, companheiro, que né? Dá espaço para ela se desenvolver. Você também teve, né? Que tivemos, né? São poucos artistas que conseguem manter o casamento. O que, é que você faz? Companheirismo. Um acreditar no outro e ter do lado uma pessoa feliz, né? É, Silvia admirava o que eu fazia. E tinha épocas, como você também, que eu ia montar um espetáculo em São Paulo, ensaiar e montar. Então passava 3 meses em São Paulo. Você também, ela foi fazer pós-doutorado lá em São Paulo. Ele foi 2 vezes, mas eu fiquei morando num apartamento, num estúdiozinho de 17 metros quadrados. E feliz da vida, porque
faculdade e estúdio, faculdade e estúdio, mas eram nos clérigos. Domingo eu abria as janelas, tinha duas janelas, e eu via os padres cantando, que eram nos clérigos. Eu falava, ai, gente, estou no céu. E era pequenininho, acho que era o tamanho dessa varanda. Mas eu estava ali, sabe, trabalhando e feliz na vida. É isso, quer dizer, se a gente não se jogar, e tem que fazer isso com delicadeza, para não machucar a família, para não deixar lacunas, né? É toda uma... As lacunas ficam, viu? A gente sabe que... Né? Mas também a gente sabe que cria guerreiros, né? Que essa a maneira da mulher seguir sua profissão e atuar... Os filhos são guerreiros. Se eles não se acomodam com independência. Eu acho que esse é o grande... Né? Porque assim, às vezes eu fico pensando, gente, eu fiz tanta coisa, mas eu quero ver minha família, sabe, do meu lado, assim, produzindo. Isso eu acho que quando a gente abraça uma profissão e também se propõe a ser mãe, é como Fernanda Montenegro diz, eu tenho esperança e ser esperançada. Eu tive filhos e netos. Eu acho essa frase dela linda. Eu tenho esperança e quero esperançar. É porque eu tive a coragem de ter filhos e netos. E a gente tem que ter esperança, né? Figa é uma mulher que pode se dizer realizada, porque, como dizem, você tem que ter um filho, plantar uma planta e escrever um livro. Ela tem escrito isso. Ainda não falei dos livros. Ela também tem produzido e editou quantos livros? Eu acho que individual são 12. Deus a Deus. Agora tem bastante participação em livros na Alemanha. Eu escrevi um artigo. Portugal, isso que eu te mostrei agora, foi editado lá. Alemanha, produzimos também, assim, coletivo, né? Coletivo. Esses livros, qual é o teu? Olha, não são livros técnicos. Técnico, assim, realmente técnico, eu tenho às vezes o apêndice do livro, ou como eu chamo, sobre processo criativo. São livros de arte. Geralmente são livros que narram um projeto, refletem sobre o projeto. Ruínas de Fratelli Vita, por exemplo, esse aqui. Esse eu também separei para você. Eu adoro esse livro. Porque, na verdade, eu vim no tempo do Conselho do Sacatá, né, que eu fui artista residente, eles me convidaram. Sacatá é um instituto na Ilha de Itaparica que recebe residentes. Passam lá meses num lugar paradisíaco para criar. E produzindo. Então, quando eu era do conselho, teve um diretor, falou, Viga, tem um artista da Califórnia, cineasta, que quer fazer um curta-metragem sobre ruínas. Eu falei, mas tem ruínas? Olha, tem a ruína Fratelli Vita, que eu acho fantástica, que eu passei minha infância vendo aqueles cristais sendo produzidos, eu posso pintar, pedir uma autorização. Que eu soube que ela foi vendida e descobri que era de uma universidade particular, que hoje até funciona. E fui com o cineasta. Quando eu entrei na ruína, eu nem esqueci do homem. Ele se perdeu lá filmando. Você ficou louca. E eu fiquei louca. Naquele momento que eu falo da experiência, nasceu o projeto. Eu voltei para a sala de aula, falei, já sei onde vai ser a nossa exposição, vamos ocupar a ruína Fratelli Vita. Daí, do sonho para o projeto, a distância é enorme. Que vão produzir gerador, porque não tinha luz, segurança, porque era um lugar de desordem, de casa de cadáver, aquela Ponta Galo, né? Aquela praia que tem lá no fundo. Mas o projeto foi tão maravilhoso, eu chamei o grupo de pesquisa, meu, Mameto, porque dá força, né? Mais gente, e acabou virando publicação. Fale um pouquinho do Mameto antes da gente falar. O Mameto tá aqui. Só para não esquecer. Como você falou, coletivo. O grupo de pesquisa que eu estou agora convencendo um membro para tomar a liderança, ele foi criado em 2006, então tem bastante tempo, é credenciado pelo CNPq, e com o Mameto eu acho que nós produzimos quatro livros. Quando não é produção do grupo, é produção da disciplina, e aí eu convido o grupo para fazer ou apreciação, ou expor, porque aí você junta o coletivo profissional
Eu tenho Vicerida da USP, é o Hugo Fontes, é um artista brilhante. Tenho a Lucimar Bello de Minas Gerais, a minha orientadora de Portugal, Teresa Almeida, também da grupo, tem um artista da África e o restante são estudantes do mestrado e doutorado. Antes eu tinha também Pibique, mas agora eu não estou mais na graduação, então eu não tenho mais estudante Pibique. Então é um grupo que pega vários estágios da pesquisa, mas que é muito forte. Nós já produzimos muitos trabalhos e o projeto BTS foi com o Grupo Mameto, também virou livro com o professor Jailson Andrade, eu fiquei coordenando a parte de arte. Foi um projeto que durou 4, 5 anos. Produzimos um livro lindo. Que lindo! Sobre a Ilha de Itaparica. Olha, gente do céu, é um presente. Olha o pôr do sol, que lindo. Isso aqui é um sonho. Então, o Mameto é isso. O Mameto é uma linguagem banto. Tem a Ana Mameto, mas a Ana Mameto é com 2 T's e eu vim antes. 96. Não, 2006 o Mameto foi criado. É, na linguagem banto, grupo étnico, Mameto é uma palavra que significa síntese. O grupo se reúne, então aquele momento é Mameto. Vamos tirar uma ideia daquilo ali, né? Para a comunidade. Linda, então, ótimo. É linda, eu achei que era o grupo. Que é matéria, memória e conceito em arte contemporânea. As três coisas juntas. Mamento. Ah, agora, eu queria que a gente finalizasse você estimulando jovens artistas de qualquer linguagem. Por que vale a pena abraçar essa carreira? Olha, eu sou muito otimista em relação à arte, porque eu considero a arte um elemento transformador. Se você lê um bom livro, ele é capaz de transformar a sua vida. Quantos filmes a gente assiste? Mais de 5 vezes, né? Então, clássicos, porque aquele filme ele é transformador. Então, a arte ele tem esse poder de fazer as pessoas pensarem. E o artista veio para isso mesmo, para criar incômodos e dizer, olha, por que essa folha de pau-brasil está apanhando de ouro dentro de uma caixa? Quer dizer, você vai pensar na árvore, na planta, na extinção. Então, eu penso que são pessoas que vêm para o mundo para incomodar, para transformar, como a dança. Você, né, eu nunca esqueci. Comecei a gostar de bolero de Ravel por causa de uma dança, de um filme, Retratos da Vida, que ele, no final, faz uma coreografia em volta de um palco redondo. Lembra desse filme? Eu falei, gente, eu nunca escutei Ravel. Então, me transformou pela musicalidade, pela dança, a coreografia, que era um livro, que era uma coisa redonda. O movimento do corpo. Então, aquilo transforma a vida da gente. A mesma coisa é a arte. É, eu estava aqui abrindo para finalizar o meu trabalho na ruína. Foi um trabalho também de experiência, porque nesse mesmo dia que eu fui com o cineasta que se perdeu lá dentro, eu começo o livro falando dessa historinha, que eu só escrevo porque eu vivo, né? Às vezes eu invento um pouquinho, mas tem fatos reais. De um viveiro, 2 viveiros na entrada da fábrica. Eu falei, isso aqui é um viveiro, moço? Perguntei para o vigia, ele falou, é um viveiro. Mas não viveram numa fábrica de cristal, de refrigerante. Ele disse, não, senhora, quando a fábrica funcionava, se tinha muitos passarinhos aqui. Porque se algum passarinho morresse, era o sinal que o gás está escapando. Então, os homens tinham um sinal de alerta. Eu falei, uau, então a morte dá lugar à vida, a vida dá lugar à morte. Eu fiquei pensando nessa dualidade. E aí o que, que eu fiz? Eu peguei um dos cantos da ruína e criei milhares de pássaros. Como se fosse a alma daqueles pássaros que haviam morrido. De origami. E quando você entrava na ruína, você recebia papel, você aprendia a fazer o pássaro. Ia lá e pendurava. O público mesmo fazia. O público. Então foi uma revoada enorme de pássaros. Que, como se fosse almas daqueles pássaros que haviam dado lugar à vida dos homens. Então por que, que eu criei? Porque eu experienciei, porque eu escutei. Então é meu processo criativo, eu tenho que estar no lugar, eu tenho que escutar, eu tenho que ver, eu tenho que me emocionar. E é o que eu digo aos meninos, né? Hoje eu estou trabalhando na pós-graduação, tem que incomodar aqui.
Se não incomodar, ainda não é arte. Tem que doer, tem que machucar. Para aquela coisa ser visceral, ser verdadeira e não esquecer a memória, né? É o que diferencia os artistas do mundo. Se não vira um grande shopping center, eu não vou saber. E o artista, ele só transforma o mundo por conta da emoção. Porque um discurso puramente racional, político, esse discurso fica vazio, porque só toca mentalmente. Para transformar a pessoa, tem que emocionar. Daí o teatro, teatro de Brecht, ele fala que não é para emocionar, mas ele emociona, porque as peças dele são altamente dramáticas. É uma forma de politizar o público através da arte. Mas não só o teatro, que é mais claro, mais explícito. Literatura, lógico, e as plásticas, porque o símbolo, ele é carregado de emoção. E de significado. Não só de emoção, como significado de ideias, né? E, bom, eu tenho que defender a arte aqui e eu quero aproveitar uma grande artista como Vida para ajudar a reforçar a importância da arte na nossa cultura, na nossa vida, na civilidade, que é transformador, né? Isso. É transformador. É. É transformador. Principalmente ensinando. Quero agradecer demais sua disponibilidade de abrir o ateliê para gente, mostrar seus trabalhos. É uma casa dela. A intimidade dela, ela nos mostrou como ela trabalha, os objetos. Agora, a gente não conseguiu abarcar nem um terço do que ela faz, porque é uma artista com tamanha produção intensa. Quantas mostras e exposições você já fez na vida? Milhares. A individual, eu gosto muito de exposição individual. Eu demoro muito tempo, assim, demoro 5, 4 anos para pensar no individual. Mas eu gosto, porque eu acho que é a maneira de você. Eu estou aqui, eu estou inteira, né? Essa sou eu. Agora, individual, acho que foram 12. 12. Agora, coletivas, eu já fiz em vários lugares do mundo. De vez em quando eu estou mandando um trabalho, nem vou ver. Agora tem um desafio para a Coreia do Sul, em novembro. Estou correndo atrás de visto, porque para ir para a Coreia, a viagem mais barata é por São Francisco. Mas você só pisa lá se tiver visto americano. E meu visto está vencido, né? É uma dificuldade. Então, estou aí na fila, esperando, então eu vou ter que pagar um pouco mais para ir ou pelo Chile ou pela Europa. Também a gente chega à Coreia, né? A Coreia do Sul, a única coisa que eu estou sabendo mais do lado cultural é ver o cinema novo da Coreia do Sul. É maravilhoso. Tem grandes cineastas. É. Eles estão dando um banho, né, de tecnologia, de cultura. Na verdade, eu não vou estar expondo, eu vou estar fazendo uma curadoria de uma ex-aluna que mora lá há 5 anos, lá na Embaixada do Brasil. Estou super entusiasmada, assim, porque eu nunca fui à Ásia. Você conhece bastante, né? A Ásia eu nunca fui, então estou muito curiosa. Estou indo agora também para Buenos Aires trabalhar com 7 artistas. Ótimo. Testes, vou tirar a lã, tingir lã. Isso é um trabalho maravilhoso. 7 ateliês de artistas testes que trabalham com fibras. Então acaba um trabalho, agora estou de férias na universidade, eu me dou luxo e só dar aula no semestre. São semestres ímpares. Aí continuo orientando, mas o segundo semestre é meu. Tenho compromisso acadêmico só com os meninos, e onde tiver eu consigo orientar. Agora o lado artístico é que vai predominar. Aí é o equilíbrio, semestre, né? O equilíbrio. Então, Viga, muito obrigada. Imagina, um prazer. A academia está aberta para você, quando você quiser. É uma casa linda, né? Foi museu ali, né? Foi. Pois é, muito obrigada. Adorei, viu? Canta e sai assim com tanta espontaneidade, né? E toca em pontos assim super legais.
são vários? São vários, são sete. E você botou nesse suporte aqui, Chiquinha? Nas caixinhas aí, para proteger. Olha o suporte que ela faz para as obras dela. É porque protege. Rapaz, e vela. Não e vela. Só protege. Você é como as grandes molduras antigamente, né? Dá um